A economia avançou no segundo trimestre deste ano. O resultado foi puxado pelos setores da indústria e serviços, com destaque para o consumo das famílias. A economia brasileira cresceu 1,2% no segundo trimestre de 2022 em relação ao trimestre anterior. O PIB, que é a soma dos bens e serviços finais produzidos no Brasil, registrou alta pelo quarto trimestre consecutivo. Na comparação com o mesmo trimestre de 2021, a alta do Produto Interno Bruto foi de 3,2% e no acumulado do ano, de 2,5%. Frente ao primeiro trimestre deste ano, as maiores altas foram registradas na indústria, nos serviços e na agropecuária. No segundo trimestre deste ano, o consumo das famílias brasileiras aumentou 2,6% na comparação com os três meses anteriores e 5,3% em relação ao mesmo período do ano passado. Segundo o IBGE, o resultado positivo é motivado pelo crescimento da massa salarial, aumento do crédito a pessoas físicas, além do saque extraordinário do FGTS e antecipação do 13º salário para aposentados e pensionistas do INSS. A gente tem que lembrar que durante a pandemia os serviços sofreram muito, mas que agora, com a retomada e considerando que eles pesam 70% do total, eles estão puxando o crescimento para cima. No Rio de Janeiro, o ministro da Economia, Paulo Guedes, disse que as reformas estruturais contribuíram para o crescimento do PIB. Quando você faz essa série de reformas, você deflagra essas ondas de investimento de longo prazo. Então, o Brasil está condenado a crescer. Tem 900 bilhões de investimentos privados contratados para os próximos 10 anos. Paulo Guedes também falou sobre as expectativas de crescimento para os próximos meses. Não há razões para pessimismo para frente, é ao contrário. O Brasil estaria crescendo 3,5%, de repente, 4%, se não fosse os juros que estão justamente com o freio de mão puxado corretamente para travar a inflação.